Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Glória. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Hoje estamos reunidos aqui para celebrar a Santa Ceia. E somos convidados a prestar a dedicação na Basílica do Adão, mãe de toda a igreja, em comunhão com as comunidades cristãs do mundo. Reunimos nesta igreja a casa de Deus também nossa, para celebrar a Páscoa de Jesus. Agora vamos todos ficar de pé para receber a procissão de entrada contra. Pelas vezes que nós fugimos da escola, fizemos bagunça. Vamos
ele ganhou a Deus cantando. Desembocam nas águas salgadas do mar
e elas se tornarão saudáveis. Aonde chegar, todos os animais que ali se movem poderão viver. Haverá peixes em quantidade, pois ali desembocam as águas que trazem saúde, e haverá vida onde chegar o rio. Nas margens junto ao rio, de ambos os lados crescerá toda espécie de árvores frutíferas. Suas folhas não murcharão e seus frutos jamais se acabarão. Cada mês darão novos frutos, pois as águas que banham as árvores saem do santuário. Seus frutos servirão de alimento e suas folhas serão remédio. Palavra do Senhor. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. O Senhor para nós é refúgio e vigor. Sempre pronto, mostrou-se o socorro na angústia. Assim, não tememos se a terra estremece, se os montes desabam, caindo nos mares. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, Ele vem ajudar. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Conosco está o Senhor do Universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no Universo. Reprime as guerras na face da terra. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Aleluia! Tirai isto daqui, não façais da casa do meu pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembraram-se mais tarde que a Escritura diz: o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus: que sinal nos mostras para agir assim? Ele respondeu: destruí este templo e em 3 dias o levantarei. Os judeus disseram: 46 anos foram precisos para a construção deste santuário, tu levantarás em 3 dias? Mas Jesus estava falando do tempo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra dele. Palavra da salvação. Agora vamos presenciar uma cena, uma historiazinha, uma peça teatral que
que as nossas crianças vão apresentar. Uma linda tarde de sábado, várias famílias chegaram com suas crianças na igreja para a missa. Porém, quem chegava estranhava o movimento na igreja naquele dia. A igreja estava movimentada como nunca viram antes. Tudo levava a crer que a missa naquele dia seria muito barulhenta. As crianças estavam muito acesas, pois lá estava cheio de pipocas, pirulitos, balões, pipas. Estava parecendo um parque de diversão. Olha a pipoca quentinha, essa papinha de um real. Olha a pipoca quentinha.
Thank you.
para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Aceitai, ó Deus, as nossas oferendas e concedei-nos receber nesta igreja os frutos dos sacramentos e das preces. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na catarata justa e necessária, nosso dever e salvação, damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, nosso Senhor. Vós quisestes habitar em esta casa de oração, para nos tornarmos, pelo auxílio contínuo da vossa graça, o templo vivo do Espírito Santo, dando-lhe vida sem cessar, santificais a Igreja, esposa de Cristo e mãe exultante de muitos filhos. Simbolizada pelos templos visíveis e, enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, jubilosos, cantando a oração de vós. Senhor! Eis o mistério da fé. Celebrando vós em memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e paz da salvação. E vos agradecemos por nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença de sempre. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e o seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente na minha vida, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e todos os parteiros desta vida. Abençoai-nos para nós, no mundo da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós.
e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os santos e apóstolos, e todos que neste mundo receberam a vida de louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos a Deus, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dá hoje, perdoai livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a tribulação, enquanto na esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz e dê-nos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a terra da vossa igreja. Dá-nos, Senhor, segundo o vosso desejo, uma paz e unidade. Vós que sois Deus, como Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor é Cristo, com os filhos. Cordeiro de Deus. Eis o poder de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Thank you.
que nos deixes a igreja neste mundo como imagem da Jerusalém Celeste. Concedei que por esta comunhão sejamos templos da vossa graça e habitemos um dia em vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe.